minhas queridas do signo de Capricórnio. Eu vou fazer a vossa mensagem referente a um geral. Eu não vou te colocar um tema específico. Eu vou deixar que a espiritualidade traga o tema mais importante para vocês. Lembrem-se que são leituras gerais. Podem ou não soar com todos vocês ou em tudo com vocês. Retirem da mensagem aquilo que vocês conseguem enquadrar. Tudo o resto soltem ao universo. Às pessoas que procuram consulta privada abaixo do vídeo, na caixinha de descrição, vocês encontrarão o e-mail e o Instagram do Spotlight Tarot e através destes dois contactos vocês entram em contacto direto comigo e obtêm todas as informações referentes aos serviços que estão disponíveis de momento. Quero também informar que há coisa de 2-3 dias aproximadamente há um vídeo no YouTube que eu coloquei, que é um sorteio. Esse vídeo tem mesmo a imagem que diz sorteio. Todos vocês podem participar no sorteio. Basta apenas seguir os critérios que são colocados no vídeo. E é nesse vídeo que vocês têm que fazer a participação, porque é esse vídeo que vai ser lançado o sorteio para um prémio. Como eu digo, sintam-se à vontade de fazer a vossa participação, se assim o desejarem. Antes de mais nada, também o meu muito obrigado pelo apoio, o carinho, a dedicação por mim, pelo canal, por tudo aquilo que nós em conjunto temos feito, que é um trabalho de equipa. Gratidão profunda a todos vocês. Vamos invocar os nossos queridos seres de luz, como eu sempre faço, para que traga a boa energia, a orientação divina às vossas vidas e que os vossos anjos da guarda, os vossos mestres mentores também tragam algum tipo de informação ou direcionamento que seja importante neste momento saber. Vamos então ver. Eu já baralhei os decks, porque são muitos decks, e depois, conforme eu vou falando, fica mais fácil, porque assim não perco tanto tempo. Meus queridos seres de luz, que trabalham através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo, amém. Em nome do Sagrado Coração de Jesus, mostrai-me, por favor, a mensagem para signo de Capricórnio. Eu invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos, para que toquem no meu coração, na minha intuição, e que eu não seja mais que o veículo e o canal da comunicação, nada mais do que isso. Mostrai-me, por favor, tudo aquilo que eu devo comunicar de forma clara e precisa para signo de Capricórnio. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão. Grata por tudo. Gratidão. Vamos ver a vossa energia principal. O que é que vocês... O que é que a espiritualidade vos quer trazer como energia principal? Mostrem-me, por favor, geral, qual a mensagem importante para Capricórnio. Qual a mensagem importante para Capricórnio? Gratidão. Mensagem para Capricórnio, por favor, qual é a energia? Saiu-vos duas. O progresso e a verdade interior. É como se mostrasse que o vosso progresso, o vosso reconhecimento ou o vosso apreço vai ter muito a ver com a vossa essência, com os vossos morais, com os vossos valores, ok? É como se o avanço ou... O apreço dos outros, ou numa questão de trabalho, vai ter, é como se mostrasse que terá muito a ver com vocês mesmos, principalmente valores, características, qualidades dentro de vocês. Mostrem-me, por favor, com orado. O que é este progresso e esta... Até vou colocar ali para vocês verem as duas lâminas. A verdade interior. E este progresso vem através de vocês serem verdadeiros. Em agir de acordo realmente com os vossos valores. Em serem leais com vocês próprios. E isso fará com que os outros vos apreciem pela vossa verdadeira essência. Tem a ver com a vossa verdadeira essência. Vamos ver então o que é que vos quer comunicar o oráculo. Mostra-me, por favor, o oráculo.
Mostrem-me, por favor, que és progresso para Capricórnio. Gratidão. Olha que lindo, olha a esperança. Gente, vocês aquilo, é quase como dissesse, aquilo que vocês estão a semear é aquilo que vocês vão colher. E realmente, se vocês semearem com a vossa verdade interior, com a vossa sabedoria do coração, com o vosso entendimento, com a vossa clareza, com as melhores intenções, é o que vocês vão colher, porque a carta da esperança é realmente o fruto que nós queremos alcançar, mas o fruto que nós alcançamos tem muito a ver com os nossos atos, com as nossas intenções, com aquilo que nós lançamos ao mundo, lançamos ao universo. Linda a vossa energia. Mostra-me o que mais, por favor. Olha o presente, que linda a vossa energia. Mostra-me o que mais. É como se mostrar, olha, a carta em branco é a carta de Deus. 555, mudanças positivas, e que representa a carta de Deus, a espiritualidade, é a carta em branco. Há aqui uma recompensa, gente. Uma recompensa que realmente vos tira de algum tipo de sensação de deserto, ou sensação de vazio, ou sensação às vezes de tristeza. A recompensa vem até vocês. Há algo positivo que vem até vocês, e este positivo, ou esta recompensa, este prémio, porque é algo que é quase que vocês não estão à espera, vem de uma forma inesperada, ou virá de uma forma inesperada. Mas isto é a recompensa do vosso eu verdadeiro, da vossa essência verdadeira, dos vossos atos, das vossas atitudes. Mostrem, por favor, o que é esta esperança. Gostei da vossa energia. Mostrem, por favor, o que é esta esperança. Gratidão. O que é esperança? O amor à espreita. Lindo. O presente. O amor tímido. Gente, aqui pode-me falar na entrada de um amor na vossa vida. E é como se este amor é aquilo que vocês realmente, se calhar, já estão à espera e a plantar há tanto tempo na vossa vida, e manter a determinação. Olha, a caridade, a recompensa. A caridade é a gente, quando a gente partilha algo sem esperar algo de alguém. E esta partilha pode ser o lado emocional. Quando a gente realmente partilha, cuida das outras pessoas, ajuda. Quando a gente lança ao universo uma energia de caridade, de compaixão por nós e pelos outros, o universo vê tudo e, no momento certo, traz de volta a nossa recompensa. E eu digo que vocês têm realmente aqui algum tipo de recompensa, a recompensa a manifestar-se na vossa vida. Vamos ver o que é que vos diz com a lâmina do tarot. E depois vamos clarificar mais a fundo. Mas estou a gostar muito da vossa energia, sou sincera. Há um amor tímido, um amor à espreita, mas que vocês realmente têm que ter algum tipo de determinação para aceitar ou para fazer as mudanças necessárias. Porque 5-5 são mudanças, são coisas inesperadas na nossa vida, são coisas rápidas, coisas imprevistas. 10 de ouros. Linda a vossa energia. Cuidado com a vossa autossabotagem ou com os vossos medos. Agir com esperteza. Porque aqui pode-me falar um pouco dos vossos medos, mas nós já vamos clarificar. O ermita. Aqui pode-me falar em pessoas que realmente fizeram um percurso, como ainda agora falei aqui do deserto, fizeram um percurso realmente de algum tipo de solitude ou de solidão mesmo. Porque o deserto é quando a gente sente que na nossa vida há falta de vida, há falta de motivação, mas mesmo assim nós conseguimos manter o nosso lado melhor, que é o lado do nosso coração. Entendem?
Porque às vezes há pessoas que com o bater da vida ou apanhar da vida vão endurecendo o coração. E há outro tipo de pessoas que a vida vai-lhes batendo e parece que o coração se torna cada vez melhor, cada vez mais amoroso, mais com paixão, com mais compreensão pelos outros, em vez de até colocar-se assim a nível de compreender-se a si próprio, a nível da dor ou a nível das experiências difíceis da sua vida. E eu sinto que aqui há algum tipo de presente recompensa divina na vossa vida. Presente e recompensa divina na vossa vida. Mostrem-me, por favor, a esperança. Não desistam agora, ok? Porque o 7 de espadas e a lua, aqui podem-me falar de um certo medo, uma certa incerteza, insegurança. Não desistam agora. Mostrem-me, por favor, o que é esperança para Capricórnio. 10 de copas. Gente, para quem procura relacionamento estável, casamento, construir família, ter um bom trabalho, ter finanças, tem tudo para dar certo. Vocês já tinham aqui o 10 de ouros e agora o 10 de copas lá em cima. É como se houvesse realmente o amor. Pode ser um relacionamento, sim, pode ser um relacionamento, mas também pode ser a emoção, a oportunidade, a mudança que está à espreita a fim de vocês realmente colherem aquilo que vocês há tanto tempo, se calhar, foram semeando na vossa vida e é tempo de colher. Ai, olha, 9 de ouros, lindo. Aqui fala muito da vossa estabilidade. Muito, muito, muito da vossa estabilidade. Da vossa estabilidade. O tal guerreiro ferido, que é o 9 de bastos. É aquele tipo de pessoas que ainda agora falei, que já apanharam tanto da vida, mas nunca desistiram ou nunca permitiram que o apanhar da vida fizesse com o seu coração endurecesse, que a sua verdade interior morresse. É como se vocês tivessem realmente mantido a vossa essência, tivessem cuidado do vosso eu superior, da vossa criança interior. Mostrem-me, por favor, o que é o amor à espreita. Cavaleiro de copos, indica aqui a oportunidade, ofertas na vossa vida. Mas ofertas espetaculares, espetaculares. 10 de copas, 10 de ouros, são ofertas espetaculares. Rainha de ouros. Para curar o vosso coração, para curar a vossa perda, para haver recompensa realmente sobre o vosso sofrimento. É quase como se houvesse uma substituição do sofrimento, do vazio, da estagnação ou da solidão e realmente vocês tenham a oferta, o prémio merecido, a bênção merecida. Mostra-me, por favor, o 10 de ouros. Olha, 7 de ouros. A roda da fortuna. Esta roda vai girar. Chegou o tempo desta roda girar. E de trazer pessoas, não que tragam conflitos, mas que tragam um trabalho de equipa. Porque o 5 de baixo, ela não é só uma carta de competição. Ela é uma carta de trabalhar em equipa. Uma carta de entreajuda. E eu digo que vocês, a nível deste 10 de ouros, é tempo de haver um ciclo novo, algo vem realmente à vossa vida, mas eu não sinto que este 5 de bastos seja conflito, mas sim a parceria, o apoio, o trabalhar em equipa. Mostra-me que este 5 de bastos, por favor. A transformação. Há uma transformação positiva. Há uma transformação positiva na vossa vida, gente. Há aqui realmente o fim de um período difícil na vossa vida. E a realização, a concretização, talvez de um desejo, de um sonho profundo.
Mostrem-me, por favor, o que é este presente. 4 de ouros. Rainha de espadas. E a lua. Eu acho que vocês não estão à espera desta comunicação ou desta oferta. Sinceramente. Porque a rainha de espadas com a lua é aquela comunicação ou aquela decisão que a gente não está toda à espera. É como se a gente não estivesse preparado para, porque o 4 de ouro está ao lado dela. E eu acho que realmente vai surgir aqui algum tipo de comunicação ou informação ou notícia à qual vocês não estão minimamente preparados. Minimamente preparados. Mas é algo bom, é algo positivo. Mostra-me, por favor, o que é este amor tímido. Comunicação, 8 de bastos, ou situação rápida, e ajuda, e eu estou a dizer que é algo positivo, porque esta comunicação, ou esta situação repentina, a qual vocês não estão à espera, ou esta mensagem, leva-vos, ou ajudar-vos a realmente, a encerrar um ciclo dificílimo da vossa vida. É quase como se houvesse uma renovação na vossa esperança. E é algo repentino, algo rápido. Mostrem-me, por favor, que este 7, talvez por ser rápido demais esta situação, este acontecimento, e por ser tão positivo, vocês podem entrar na energia do 7 de espadas. A incerteza é bom demais para ser verdade. Até eu tive tanto, é para aquela energia. Até eu tive tanto tempo na dificuldade, na escassez, ou na confusão, ou no conflito, e agora, de repente, tudo se transforma para o lado positivo. É a vossa dificuldade. Olha, a motivação, o rei de bastos, o 7 de bastos e o 6 de copas em relação ao novo. Eu acho que vocês vão ficar um pouco à defesa em relação ao novo. E eu acho que não é só o novo, eu acho que vocês ficarão mais com dúvida, não é a questão do novo, mas a forma de tão positivo que é este novo. É como se vocês desacreditassem daquilo que chega até vós, mesmo que vocês vejam, é como se vocês sentissem que é bom demais para ser verdade, é bom demais para ser verdade. Mostrem-me, por favor, o que é esta carta branca. Espiritualidade. Eu disse que esta carta era espiritualidade. Espiritualidade, gente. Escutar o vosso coração. A espiritualidade escutou o vosso coração, escutou as vossas emoções, escutou as vossas intenções e agora está a comunicar para vocês, está a retribuir, está a emanar para vocês. Agora vocês só têm que manter a tal determinação e não permitir que a dúvida sobre a bênção venha até vocês e vos bloqueie, ok? Há aqui realmente a determinação em iniciar ou em estabelecer novos passos, passos firmes, passos estáveis. Pode mostrar aqui realmente, como eu ainda agora vos disse, o 10 de ouros e o 10 de copas já estava lá em cima. Pode mostrar aqui realmente parcerias, contratos, alianças muito positivos para vocês. Mostra-me o que é a lua. E há a incerteza do movimento de pendurado e o julgamento. Vocês no início vão ficar um bocadinho que... Olha, duas copas. Vocês no início irão realmente ficar... no choque da gratidão ou no choque da grandeza do vosso progresso, do vosso sucesso, do realmente de conquistarem algo maior, talvez até mesmo do que as vossas perspectivas. É o que me mostra aqui, algo maior até mesmo em relação às vossas próprias perspectivas, gente.
Há aqui um merecimento reconhecido e um merecimento merecido, não só reconhecido, mas merecido. Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem. Enquadrem a vocês, à vossa situação, ao vosso momento. Se sentirem que a mensagem não é para vocês, soltem-na ao universo. O meu muito obrigado, fiquem bem, até à próxima. Obrigada.